Já estavam aqui. Outros atravessaram mares buscando nossa terra. Foram portugueses, negros, alemães, italianos, holandeses, eslavos, árabes e japoneses. Vocês verão a pluralidade religiosa existente, convivendo harmoniosamente, mostrando que os castrenses sempre buscaram Deus em suas ações. Também a saga de milhares de homens e animais na construção da rodovia do CERN, que, embora inaugurada em 1940, ainda não está pronta. Saberão por que Elvis Presley e Raul Seixas se encontram aqui. My baby's long and tall, just like a cannonball. Now every time she loves me, Lord, you can hear me cry, she cry, ooh, I believe I changed my mind. Atraindo fãs todos os anos para nossa cidade. Hoje é segunda-feira e decretamos feriado. Chamei Dom Paulo Coelho e saímos lado a lado. Para a China da Augusta, quando cruza convidou. Não é que eu vi o Silvio Passo. Irão rever Dona Benta. Desta vez com 111 anos. Esbanjando saúde e alegria, mostrando que Castro é uma terra boa de se viver.
Aqui são realizados vários eventos que atraem milhares de pessoas. Saberão mais sobre Eurico Teixeira Machado, Dirceu Teixeira de Lima, Renata Macedo de Paula, Cornelis Marius Petrus e Cornélia Aleida Van Lohrissen Van Santen, a Dona Corre. Se aprofundarão na história de Castro. Conhecerão detalhes participando deste túnel do tempo de 308 anos de acontecimentos importantes para nosso país e rumando para o futuro com altivez e galhardia. Senhoras e senhores, é com muito orgulho que apresentamos o Guia de Castro 2012. Elvis e Luiz Gonzaga, para mim, são duas almas gêmeas. É, por exemplo, o Elvis faz... Ele faz assim... Essas coisas, ele tem um swing legal, cintura fina, cintura de, me cabe o coração, no baby já não chega nada. Tem uma coisa de norte, né, de caipira, que há uma semelhança, inclusive na malícia. Keep on shining, shine on the one that's gone and left me blue.